RC5 Limitada, frequência 104.7 MHz. Emissora da RBA, Rede Brasil Amazônia de Comunicação. Belém, Pará, Brasil. Atenção, emissoras do sistema Clube SAT. Em 5 segundos, cartaz esportivo. Cartaz esportivo. Alô, amigos do esporte, carinhosamente boa noite. São 18 horas pontualmente na Grande Belém. Hora certa, RBA TV, canal 13, afiliada à Band. Está no ar o cartaz esportivo desta sexta-feira, 12 de abril de 2024. Vamos conferir os destaques em cartaz. Cartaz esportivo. Paysandu, Hélio ainda bate cabeça para definir o time para a partida do domingo. É a final do Campeonato Paraense. Esgotaram as arquibancadas para o grande clássico do Parazão. Zagueiro só hoje assinou contrato com o maior clube da Amazônia. E Hélio sabe que tem gente de olho em sua invencibilidade. Treinando neste momento por baixo de chuva, mas tem que trabalhar para acertar domingo no Mangueirão. Técnico deverá mudar o time em 3 posições em virtude das expulsões. Diretoria está no mercado buscando mais reforços para o brasileiro. TJD acatou pedido de impugnação do jogo passado pelo Parazão. Casa do Futebol. Paulo Sérgio Pinto. Presidente do tribunal deferiu pedido de não homologação de resultado, mas não suspendeu competição. Tuna ganha vaga e São Francisco ainda sonha com a Copa do Brasil. CBF divulgou a tabela detalhada do Campeonato Brasileiro. Águia Guerreira é a primeira campeã no novo Estádio Olímpico Mangueirão. Nacionais e Inter. Santos avança pela contratação de atacante do Palmeiras. Carlinhos é apresentado no Flamengo. Depois de 12 anos, clássico Samará volta a decidir título estadual. Brasil estreia hoje no Sul-Americano Sub-20. Cartaz Esportivo. No cartaz esportivo, com a produção e edição do Saulo Zaire, na secretaria Marinete Azevedo, no áudio Alex Machado, nos transmissores Sebastião Gato, na fanpage da Clube, no YouTube, no Facebook, Fábio Cebolinha, comigo nos comentários em cartaz, o que bate de primeira, Gerson Nogueira, ao lado dos eletrizantes, na nossa resenha de fim de tarde, início de noite, aqui na Clube, a M690, FM 104.7. Cartaz esportivo, oferecimento Portugal, Laboratório Amaral Costa, Nova Autopeças, Hospital Beneficente Portuguesa, Jacaré Autopeças, Trigonino, Cerveja Tijuca, Unimed Belém, Dilepan Distribuidora e Cimentos Mizu. Rádio Clube. Vai torcer pro seu time com os amigos? Chame os biscoitos Zalp, que a torcida ganha um sabor campeão. Zalp original, fica show de bola com patê de frango. Zalp queijo com geleia, não pode faltar no jogo. Pra vibrar na hora do gol, leve Zalp pizza pra sua tábua de petiscos. Futebol pede muitas rodadas de biscoitos Zalp. Escalhe os craques do sabor. Você busca soluções modernas e eficazes para cuidar da saúde urológica? No Hospital Beneficente Portuguesa, oferecemos o que há de mais avançado em tecnologia para tratar cálculos renais sem corte. Graças ao nosso inovador laser capaz de pulverizar cálculos renais com eficiência.
Realizamos exames de fluxometria e estudo urodinâmico para um diagnóstico preciso. Procedimentos de litotripsia laser e RTU da próstata realizados de forma moderna e segura, ambos sem cortes. Para mais informações, ligue 91-3215-4444. Hospital Beneficente Portuguesa, do passado ao futuro, fazendo parte da sua história. Para construir o nosso sonho tem que ter coragem, tem que vir na base, tem que trabalhar. Da sua obra na reforma e construção, tem que ter um braço forte, tem que ter miso. De leste a oeste, de norte a sul, na sua obra tem que ter cimento miso. De leste a oeste, de norte a sul, cimento forte é cimento miso. Muito mais força pra sua obra. Cimento miso. Tudo em peças, componentes, acessórios das melhores marcas. Jacaré Autopeças, para automóveis nacionais e importados. O menor preço é só comparar. Fera em preço baixo, Jacaré Autopeças. Jacaré Autopeças, Doutor Freitas, Mário Covas, José Bonifácio e agora na Augusto Montenegro. Jacaré Autopeças. Cartaz Esportivo. Guilherme Guerreiro. Estamos de volta com Cartaz Esportivo. São 18h06 em Belém, hora certa. RBA TV, canal 13, afiliada à Band. Domingo, 5 da tarde, Mangueirão, último jogo do Parazão 2024. Jogo de volta da decisão entre Paysandu e Clube do Remo. No primeiro jogo, Paysandu venceu por 2-0. E precisa de um resultado até de derrota. Paysandu pode ser campeão se vencer, se empatar e até se perder por um gol de diferença. Ao Clube do Remo, a vitória por 2 gols leva a decisão para os pênaltis. Por 3 gols, consolida o título para o Leão Azul. É bom lembrar que Remo e Paysandu lutam pela recuperação da hegemonia do campeonato estadual que está nas mãos do Águia de Marabá. E nos bastidores da semana, o Remo solicitou a impugnação da partida e hoje, em decisão monocrática, o presidente do TJD, doutor Hamilton Gualberto, acatou o pedido do Clube do Remo para que o assunto seja discutido no pleno do TJD, ou seja, teremos julgamento do caso. Então, a partir desta decisão monocrática do presidente, o que se estabelece é que não pode haver a homologação do primeiro jogo, do jogo de ida, enquanto não tivermos uma definição dessa disputa jurídica. Entretanto, o presidente do TJD não concedeu o pedido também feito pelo Clube do Remo de suspensão do campeonato. Então, primeiro jogo não homologado na decisão, mas o campeonato prossegue. Teremos o jogo domingo. O que não teremos é a solenidade, a entrega da taça ao campeão por força desta decisão judicial em forma de liminar. O que não significa dizer, Gerson Nogueira, que as torcidas ou a torcida campeã, os jogadores e a comissão técnica do time campeão não faça a festa, não comemore, obviamente. Por isso mesmo, como a bola vai rolar, o jogo vai acontecer, vamos mergulhar no campo de jogo. O Clube do Remo deve fazer 3 mudanças para a partida. O Paysandu pode fazer até 2 ou 3, se considerarmos que há troca de goleiro com relação ao jogo passado. Então, no Paysandu, Matheus Nogueira no gol, possivelmente Carlão na zaga, no lugar do Lucas Maia, que está lesionado, em recuperação, enfim, mas lesionado neste momento. E o Val Soares no lugar do Leandro Vilela. No Clube do Remo, Raimar no lugar do Natan, suspenso. No lugar do Paulinho Curuá, fica a dúvida, será o Henrique? Pode ter uma outra opção? E deve ter uma terceira mudança: a não permanência do Marco Antônio no time titular e o Silas começando a partida. No jogo jogado, nós tivemos 3 partidas, 2 empates,
o último eletrizante com decisão nos pênaltis para a final da Copa Verde, e no domingo passado a vitória do Paysandu por 2-0. O Remo busca a reversão desta desvantagem. O Paysandu busca a consolidação de uma campanha invicta, a melhor campanha do Campeonato Paraense. Com todo esse jogo de bastidores, essa disputa jurídica, né, esse jus esperneante do Clube do Remo, o que é que a gente pode falar da partida, daquilo que vai acontecer? O Campeonato Paraense, ele fica, digamos assim, maculado também por esse jogo de bastidores, ou ele se impõe dentro de campo no domingo na decisão da competição? Gerson, boa noite. Boa noite, Guerreiro, boa noite, ouvintes. Eu acredito muito na força, né, da rivalidade, das emoções todas que afloram numa decisão entre Remo e Paysandu, que na verdade a gente não tinha desde 2022, né? 2022, que é a última decisão entre ambos. Isso. Né, que houve aquele episódio do apagão na Curuzu e tal. Havia essa saudade também de uma decisão do campeonato estadual pelos dois gigantes. Acho que a decisão, apesar de aberta, ela favorece muito o Paysandu. O segundo gol do Paysandu no clássico de domingo, marcado pelo Wesley Garcia, pode ter sido a bola do título, na minha opinião, pelo fato de dificultar enormemente uma tentativa de reversão por parte do Remo. Não que não possa ocorrer. Venho falando sobre isso. Aliás, desde domingo à noite, né, a gente falou isso no nosso Bola na Torre. É lógico que é possível a reversão. É possível o Remo até vencer por 3 gols de diferença. Só não é algo muito provável. Até pelo equilíbrio de forças, pela maneira como as equipes têm se apresentado. O último jogo é a prova disso. Um jogo disputado palmo a palmo, 90 minutos. Né, aquela intensidade muito alta. Emoção que leva às vezes também a erros bobos de finalização. Então é difícil um placar tão dilatado, que seria, digamos, 3 gols de diferença. Os 2 gols de diferença também não é tão comum assim. Acabou acontecendo naquele dia, mas é bom a gente entender que foi numa situação absolutamente inusitada. O Remo já tinha 9 em campo, jogadores em campo. Já tinha sido expulso o Paulinho Curuá, né, e o Natan. E o gol aconteceu num processo de desarrumação total da zaga azulina, problema de marcação. Eu ia até perguntar, Gerson, o Paysandu soube aproveitar a vantagem numérica que o Remo não soube quarta-feira? Soube. E é bom também a gente estabelecer o comparativo, porque o gol do Paysandu foi aos 49 minutos. Isso. Quer dizer, estava também muito próximo, estava dentro dos acréscimos. O Remo, quando houve a segunda expulsão, né, do Paysandu, que foi a do Biel, né, o Remo teve ainda o quê? 8 minutos para jogar, com 2 a mais, como o Paysandu no clássico de domingo. Só que o Remo abandonou o jogo, ficou tão alheio a parte real do jogo, começou a tocar a bola e perder a bola, né? Perdeu um combate direto no meio campo, quase sofreu o gol do Paysandu, né? A bola bateu na trave. Agora, voltando a outra questão que você pergunta, que é sobre macular a imagem da competição, o esforço é grande, né? Há um esforço, sem dúvida, imenso para criar aí uma celeuma e tal. Eu, por princípio, né, como desportista, eu abomino essas coisas. Eu acho que não acrescenta nada, absolutamente nada. Não creio que o Remo, a instituição Remo, vá se beneficiar disso. Começa que, digamos, que evolua essa reclamação do Remo e o pleno do TJD vote favoravelmente à equipe azulina, neste caso. Isso vai subir para uma instância maior, o STJD. Isso vai ser derrubado no STJD facilmente. Por quê? Não existe histórico, não existe jurisprudência que ampare isso. Porque eu vou citar uma coisa do meu Botafogo. Se fosse por isso, não ia ter tribunal que pudesse julgar tantas reclamações do Botafogo por assaltos, roubos, escancarados,
E isso nunca reverteu, isso nunca mudou competição no Brasil. Mudou? Não me lembro. Então, eu acho que o Remo, na verdade, está procurando marcar uma posição. Houve ali aquela coisa da decisão com o fígado depois do jogo de domingo, a irritação com o árbitro. De fato, o árbitro foi atrapalhado e tudo. Não acho que ele tenha determinado o resultado. Acho que o Remo perderia o jogo. Para mim, o placar do jogo era o Remo perdendo por um gol de diferença. O que irritou os azulinos foi, certamente, o segundo gol. Aquele lance final que o árbitro não deu, isso criou um conjunto de coisas que leva a isso aí, que eu considero uma forma de destempero. Por quê? Porque não vai levar a nada, cria uma situação que não é boa, não é simpática ao clube. O Remo nunca foi dado a essas coisas, não lembro. E tem mais, tem uma coisa prática para mim. Se você entra numa pinimba dessas, é para ganhar. E não vai prosperar. Então, acho que acaba atrapalhando um pouco. Ainda bem que não foi paralisado o campeonato. Né? Seria o fim da picada se, de repente, uma ordem de tribunal paralisa um campeonato que está no fim. Né? Eu fico imaginando também o seguinte, né, Guerreiro? Vai que essa ação que o Remo entrou beneficia o Remo, no fim das contas, e anula o primeiro jogo. Impugna o primeiro jogo. E aí anula o jogo, né? Sim. E, de repente, o Remo ganha o jogo de domingo. Como é que fica? O Remo vai ter que disputar o jogo de novo? Por que ele está exigindo isso? Olha o absurdo dessas coisas. Então, eu acredito, você falou muito bem, eu acho que a emoção, a rivalidade, o peso, a alegria do repasse supera tudo isso. E nós teremos, domingo, sim, uma festa de campeão, quem seja quem for. Ninguém vai se empatar por causa de uma questão jurídica dessa, de uma... digamos, de uma jogada jurídica de tribunal, né, que não leva, a meu ver, realmente a um resultado prático, positivo para ninguém. Tomara que o campeonato termine bem, termine com vitória em campo. Para mim, sempre a vitória em campo, o jogo jogado em campo é o que vale. E a gente precisa desfraldar a bandeira da paz. Surgiu até uma ideia, mas pelo visto, pelo clima fica difícil, que era... Em função do ocorrido no último domingo, inclusive com a morte do torcedor azulino, sim, que houvesse uma entrada diferente das equipes. Os mascotes do Paysandu entrando com a equipe do Remo, os mascotes do Remo entrando com a equipe do Paysandu e no centro de campo os jogadores abraçados pela paz e tudo mais. Seria realmente algo extraordinário para a gente valorizar. Eu vi um jogo neste fim de semana, eu acho que do campeonato inglês, que ocorreu isso. Seria muito interessante. O da Champions, que as crianças estavam do lado do outro time, né? Digamos, houve uma troca. Essa era a ideia. Seria realmente interessante. E uma outra coisa, a federação não poderá entregar, fazer a sua solenidade para o campeão. Mas eu não tenho dúvida que vai aparecer um troféu, não sei de onde. É uma taça, né? Uma taça para alguém festejar. E tradicionalmente aparecem as faixas, né? Também, o torcedor já vai com a faixa. Tudo. Então, vai aparecer alguma coisa para quem for o campeão fazer a sua festa, independentemente do tribunal. Do tribunal, sem dúvida alguma. Enfim, vamos esperar um grande repão, um grande jogo, que a gente possa ver um jogo jogado bonito, agradável, emocionante, como a gente viu, desculpa, quase que o microfone vai embora, como a gente viu na última quarta-feira. E sem arengas, né? Sem brigas em campo, que também não é bom, isso passa uma imagem ruim para o torcedor. Exatamente. Eu sempre acho que brigas em campo contribuem para aumentar a briga fora, e tomara que o jogo seja limpo, seja que vença o melhor. E eu vou fazer uma pausa no repar aqui, certo, neste momento, para homenagear a Tuna Luso brasileiro. Que bom, Guerreiro, eu estava ansioso por isso. A Tuna Luso brasileiro foi campeã da Copa Grão-Pará, a primeira edição da Copa Grão-Pará. A Tuna, depois de muitos anos, levantou o troféu de campeã, venceu de virada o São Francisco e virou com um a menos, olha aí, com um a menos o Dedé. A gente está vendo a repetição dessas coisas, aquela minha tese, você lembra, de que um a menos não significa derrota tácita assumida. Olha aí, Tuna. E o Paulo Sérgio deu no seu destaque, né, além da festa e da conquista da Tuna, né? Ele destacou que a Tuna é a primeira campeã no novo Mangueirão. A primeira a festejar e comemorou muito.
merecidamente. A Tuna tem calendário para o ano que vem. Não, gente, é a primeira taça, né? Porque a primeira taça você entregou em mãos. Na verdade, a segunda. No ano passado, já houve uma taça dos 95 anos da Clube. É verdade, verdade. Né? Agora teve a taça. Mas taça para valer mesmo foi essa da Águia Guerreira. É, né? Essa taça. O título, a né? A Tuna comemorando, garantindo vaga nas competições nacionais do ano que vem. Enfim, Gerson, a gente fica feliz de ver a Tuna voltando ao mercado de forma forte, consistente, com um jovem treinador como o Júlio competente, César Nunes, competente, né? Um time bravo, né, Gerson? Time bravo, jogadores que a gente pode dizer, né, Guerreiro, alguns renegados, né, em outros clubes, né, da capital, que estão lá, ou então jogadores que não interessam mais aos grandes da capital, que foram reforçar a turma. Nós temos caso, por exemplo, do Marlon, com uma atuação muito boa neste campeonato paraense todo, né, incluindo agora a Copa. Temos o Leandro Cearense, que entrou aí em alguns jogos, o Luquinhas também, o Jaime, que hoje é praticamente um jogador, é um Cruz Maltino, né, porque ele começou lá no Remo. Mas a quantidade de campeonatos que o Jaime tem disputado pela Tuna já o colocam como um Cruz Maltino, um tunante de verdade. Queria registrar que o doutor Reinaldo Barros, né, que faleceu nesta semana, um grande médico paraense, ele estava em Goiânia, né? E ele, inclusive, é irmão da minha querida, nossa amiga, jornalista Rejane Barros, colunista, né, tem coluna no Diário, no DOL, e ele era um tunante juramentado. E ele foi lembrado ontem com um símbolo de luto na camisa, na bela camisa da Tuna. E isso também é importante registrar, né? Parece que a Tuna deu aquela virada gloriosa no jogo de ontem sobre o São Francisco como uma última homenagem ao doutor Reinaldo, um de seus grandes torcedores. E eu vou incluir também entre os grandes torcedores meu pai José Dias Lembaião. Pelo amor de Deus, o homem não deve nem ter dormido. Faz muito tempo que a Tuna não levanta uma taça, né, Guerreiro? E ainda bem que aconteceu agora, com uma vitória irretocável. A Tuna perdeu o Renan aos 5 minutos do segundo tempo. Ela jogou o segundo tempo todo com um a menos. E a Tuna virou ofensiva. Olha só o que é a cabeça de treinador. Eu confesso que eu me emocionei, viu, Gerson, com a conquista da Tuna. E claro, São Francisco representa a minha região. Claro, não, foi valente também. Não, né? Se pode diminuir o papel do São Francisco nesta temporada. É um clube que vive aqui, né, praticamente, né, como um nômade. É. E foi lá, foi valente, jogou dignamente, não apelou. Né? Poderia ter tido sorte melhor no Francisco jogo. Francisco Urbano ainda está extasiado, emocionado. A gente viu durante as entradas dele no final. Muita emoção. Ele já ali com as palavras, né, já saindo com dificuldade, tamanha a sua emoção. E é normal, e a gente explica aqui, o Urbano cobre a Tuna há muitos anos. Ele convive com todos ali, isso é plenamente explicável. Parabéns também ao presidente, né, ao Éder, com humildade, né, falando das dificuldades. E agora a Tuna, já em outubro, Guerreiro, cai o Pix da Copa do Brasil. Sim, sim. Olha aí, já é suficiente para a Tuna se reorganizar, planificar o ano de 2025. Bíblia de Silva, saudações Cruz Maltinas, direto de Fortaleza, está vibrando. Odete Ruivo também nos acompanhando, parabenizando aqui pelo programa. O Antônio Costa, né, também nos acompanhando. Odival Rodrigues, Manuel Botelho, Euzivaldo Correia, participação da galera direto e reto aqui. Deixa eu ver se eu acho alguma pergunta, algum questionamento. Deixa eu ver, Márcio Braga também nos acompanhando. Aí tem aquele sarro aqui, né? O choro é livre. Aí, briga de bastidores, o presidente da federação é bicolor, o presidente do TJD é remista, aí fica aqui a... E olha, isso aí acaba sendo inevitável, né, Guerreiro? Num estado dividido ao meio por essas duas paixões, isso sempre vai acontecer. Agora, ninguém está colocando em dúvida a honestidade, né, a seriedade dessas pessoas que exercem esses cargos tão importantes. Muito bem, muitas participações. Estou tentando achar perguntas aqui, né?
Aqui o Antônio Filho diz que o Remo tem que aceitar que tem um elenco inferior ao do Paysandu. Você acha, Gerson, o elenco do Remo inferior ao do Paysandu? Eu acho que até mesmo em quantidade isso ficou mais ou menos evidente. Não é tão acentuada assim essa superioridade do Paysandu. Acentuada a ponto, por exemplo, de garantir que o Paysandu já é o campeão paraense. A gente não pode afirmar isso. Mas é evidente que o Morínigo tem tido mais dificuldade. Por exemplo, ele está agora para domingo com uma enrascada em relação ao volante, né? O primeiro volante. Ele não tem essa figura, sem o Curuá ele não tem, tem o Henrique. Mas ele, pelo visto, não anda muito assim satisfeito com o Henrique, que entra sempre no final das partidas. Isso já dá uma ideia. O Paysandu tem 6 volantes, pelo menos, em condições de entrar, né? É o que se sabe ali da lista de jogadores disponíveis para o Hélio. Gerson Nogueira, hoje no Clube da Bola, o Saulo Zaire disponibilizou 2 ingressos para o Repá de domingo, mas o sorteio acabou não acontecendo no final do programa. Então, vamos fazer agora o sorteio. Eu estou aqui com a relação. Com a lista numérica. Com a lista, são 48 participantes e você vai escolher 2 números, Gerson, para a gente premiar com ingressos que eles podem vir buscar amanhã de manhã aqui na RBA, aqui no terceiro andar, na Rádio Clube, com a Nina Carla, que estará aqui. Diga aí, 2 números de 1 a 48, Gerson. Primeiro, número 7, meu número da sorte. Número 7 é Domingos Gonçalves Xavier do Mangueirão. Está lá perto já. Tá pertinho, não vai nem precisar pegar ônibus ou van. Só vai ter que vir aqui buscar. Domingos Gonçalves Xavier do Mangueirão. E o outro? Número 18, data do aniversário do meu querido pai Tunante José Dias, campeão da Copa Grão-Pará. É bom dizer isso e repetir, né, Guilherme? Pronto. Augusto César do Carmo, de Marituba, ganha também o seu ingresso. Tanto o Domingos Gonçalves Xavier quanto o Augusto César do Carmo devem vir amanhã pela manhã aqui na Clube para receber os seus ingressos. Dinho Menezes e Paulo Cachado já estão conosco aqui para participar do bate-papo, da conversa, depois de acompanhar a movimentação ou as movimentações de Leão e Papão, de Papão e Leão. Time escalado, Dinho Menezes, bate logo o Paysandu aqui, que a galera quer saber qual é o time que joga domingo, sem lero-lero e nem vem cá, que eu também sem mais delongas. Sem mais delongas, Bola de Fogo, boa noite. Gostaria, um abraço, boa noite para você, para o Gerson, para o torcedor do Papão, para o ouvinte, telespectador do Cartaz. Gostaria de colaborar com vocês, mas não posso, porque amanhã é que o Hélio vai cravar o time, vai definir o time. Eu adiantaria que ele tem a dúvida na zaga, né? Esperando aí o Lucas Maia, se não der para o Lucas tem Carlão, né? tem Luan, e se ele não confirmar o Val Soares... Tem o Bispo, enfim, tem essas dúvidas para ele definir o time, vamos aguardar até amanhã. Mas eu diria, a minha opinião, né? Sim. A minha opinião é que é Val Soares e Carlão, os dois que serão novidades do time do Paysandu para essa partida de amanhã. No meio de campo, por quê? Porque o Leandro Vilela acabou sendo expulso e o Lucas sofreu aquela contusão no decorrer do jogo. É panturrilha, e quando é panturrilha, meu amigo, é meio complicado. Eu sei que você não está confirmando o Carlão, mesmo o Hélio tendo confirmado no pós-jogo, porque o Hélio também confirmou no domingo que o Robinho não ia jogar quarta-feira e o Robinho começou exatamente, jogando. Exatamente, Guerreirão. O Robinho começou jogando. Então, de repente, tem pegadinha também, né? De pegadinha repente, do professor. Pode ter sido um lápis dele, né? É, exatamente. Então, vamos aguardar. Mas eu também, a gente até comentou no início que imagina isso, né? Nós imaginamos que o Carlão entre na zaga e que o Val Soares seja o homem do meio-campo nas alterações do Clube do Remo e do Paysandu. E do lado do Clube do Remo, Cacheado, você sabe, o treino ainda está correndo, mas eu sei que você vai... Perspicácia, é bom. Você é esperto, você é atento. Caxi, qual é esse time do Remo? Quer que o Gustavo Morínigo vai colocar em campo as alterações? Parece que o Marco Antônio está perdendo fôlego aí, vai ficar fora, é o que... Está se imaginando, Silas vai para o jogo. Quem, bom, no lugar do Natan é o Raimar, não tem dúvida, né? Fica aqui só um ponto de interrogação. No lugar do Paulinho Curuá, entra o Henrique, volta o Henrique Cachado. Boa noite. Boa noite, guerreiro. Um abraço a você, um abraço ao Gerson Nogueira, a todos aqueles ligados aqui no Cartaz Esportivo. É, o trabalho está sendo finalizado agora, que começou por volta das 17 e alguns minutos, por baixo de muita chuva, e tem que trabalhar, né, guerreiro?
ele conversa com os jogadores, mas na prática tem que trabalhar, porque o Remo precisa fazer gol. Essa que é a grande realidade, tá? Diferente do jogo passado, o placar, que o Remo estava igual, o Remo tinha tudo, jogou tranquilo, levou um gol, correu dois minutos, empatou o jogo e depois teve chance de fazer o segundo gol e não fez, né? Acabou perdendo nos pênaltis. Agora o Remo tem que ir para cima, cuidar lá atrás para não levar, é bom que se coloque aqui, e correr atrás de fazer gol. E o time, ele está ainda trabalhando, eu não posso ainda dar, porque eles estão trabalhando lá, e você sabe que o trabalho é fechado para a imprensa, e eles estão lá. Ele deve estar testando um ou dois jogadores, você sabe que Paulinho Curuá não vai jogar, e nem aí o Natan, mas ele tem um substituto. Quem é o substituto do Natan? É o Raimar. Isso. Quem é o substituto do Paulinho? O Raimar, né? É, o Raimar. Do Natan. Raimar. Quem é o substituto do Paulinho Curuá? Aí pode ser o Henrique? Só pode ser primeiro o Jefferson fazendo uma função ali e um outro jogador entrando no meio. Tudo isso pode acontecer, Guerreiro. Pode ser o Jefferson. O Jefferson pode começar jogando. Eu senti o Jefferson travado, tanto que ele entrou só na reta final, quarta-feira, né? É, eu acho que ele, esse tempo parado, né, os dias parados ali atrapalharam, mas eu não creio muito no Jadson como opção de primeiro volante. Talvez até ele tenha outra opção lá que deixa a torcida do Remo com os cabelos em pé, que é Renato Alves, né, que é um volante também. Está mais afeito a marcar do que a construir. Tem, agora pode ser uma composição diferente, né, com Jadson, Pavani, né, e mais um homem no meio ali para ajudar o Matheus, por exemplo, o Matheus Anjos. Agora seria um time excessivamente exposto, né? Para um time que tem que fazer gols e não pode levar, né? Pois é, tem tudo. Esse tem que ser ousado sem ser descuidado. Descuidado. Eu imaginei que o Mourinho pudesse fazer aí, de repente, uma composição ofensiva. Eu falo, quem me acompanha sabe da minha visão sobre essa questão dos homens de área do Remo, e acho que o Canu tem ver nesse time do Remo. O Canu é muito mais definidor do que o Ribamar, mas muito mais. E em situações até precárias, né? Ele entra 20 minutos e resolve. É um jogador que poderia constar desse planejamento para esse jogo. Talvez não entrando de cara, mas, de repente, no decorrer, embora pela facilidade, pela rapidez, o Canu só é um jogador alto, mas ele é muito rápido. É. Poderia compor esse ataque de cara, seria mais um jogador alto para a bola aérea, junto com o Ribamar, que eu acho que vai ser o titular, provavelmente sim. É, mas um jogador que seria o cara para tentar aproveitar o que o Ribamar não faz, né? Que é a definição, que é o toque final, que é o grande drama do Remo. É. Bom, e ingressos? Do lado do Paysandu, Dinho, não tem mais arquibancada, é isso? Não, não tem mais. A arquibancada já acabou, Guerreiro. A arquibancada já acabou. É, hoje, pela manhã, já estava em 20 mil ingressos e, na hora da coletiva, a informação chegava lá na sala de entrevistas de que já estava terminado. É o ingresso, já tinha terminado o ingresso de arquibancada. Cadeira tem bem pouquinho, acho que até o fechamento dos shoppings, eu acredito que também termine. E do lado do Remo, Cachado, como é que está a venda? O que é que você pode informar aí sobre venda de ingressos para domingo? Olha, uma coisa eu te garanto, que a dona Sandra já tem ingresso para... Como é o nome do show que vai ter os dois cantores? É a Gal, que é essa? É a Gano e Betânia. Ah, mas é setembro. Não, Betânia e Caetano. Caetano e Caetano, né, Dinho? É, mas é em setembro, no Mangueirão. Já está garantido, o ingresso dela, eu vou te dizer. Então, aqui pelo lado do Clube do Remo, com relação ao Repar, o mesmo valor, né, de 60 e 120, o Remo fez aquela casadinha, você lembra, Guerreiro? Muitos torcedores compraram ingresso antecipado, né, naquela casadinha. Mas a diretoria ainda não divulgou, mas espero que de hoje para amanhã divulgue pelo menos de quantos ingressos antecipados para o jogo de domingo, 5 da tarde, no Mangueirão, que você vai transmitir, Guerreirão. É, por tudo que a gente falou, que o Dinho pontuou, que o Cachado destacou, eu vou colocar aqui duas escalações. Certo. A do Paysandu com Matheus Nogueira, Edilson, Wanderson, Carlão e Brian Borges. João Vieira, Val Soares e Robinho. Edinho, Nicolas e Jean Dias. Time do Remo: Marcelo Rangel, Thales, Ícaro, Bruno Bispo e Raimar. Henrique,
Pavani e Matheus Anjos, Kelvin, Ribamar e Silas. Estão razoáveis, Gerson? Não estou cravando, estou colocando aqui. Mas eu acho que... Você barra o Jaderson aí, sim, né? Sim, mas barra o Jaderson não é por nada, é porque ele não tem condições de jogar o tempo inteiro. Por tudo que eu vi na quarta-feira, o Jaderson, ele entrou na reta final do jogo e entrou travado. Travado, sacrificado, né? É. É, mas eu acho que ele entra, Guerreiro. É, mesmo no sacrifício. Não, a minha única dúvida aí em relação ao que você está perfeito, você mostrou a perspicácia, né, jornalista, e você cravou o que eu acho que está quase 100%, mas acho que o Paraguai vai botar o Jaderson. É, por ser o grande nome do time, né? Por ser o cara, digamos, o dínamo, né? O problema é se ele vai ser esse dínamo, né? Porque no se ele conseguirá ser, né? Se ele conseguirá ser. É. Essa que é a dificuldade. Bom, Dinho, você falou que o zagueiro assinou o contrato hoje? É isso, Bola de Fogo? É, rapaz, essa informação chegando agora, você viu aqui, né, Guerreiro? Pois é, o Quintana, rapaz, hoje que ele assinou o contrato dele, né, com o Paysandu, agora sim, jogador contratado de fato e de direito, com o Ari Barros, com o pessoal aí do... Da empresa que trabalha com ele, na Curuzu, agora sim pode-se dizer que ele está preparado para fazer a estreia no dia 19, sexta-feira, lá na Vila Belmiro, fechadinha para o torcedor, mas aberta para as duas equipes, Paysandu e Santos, e a imprensa, Guerreiro. Eu ia perguntar para o Dinho aí se, pelo menos é o que circula, é o Quintana chega e se insere entre os maiores salários do elenco, né? É isso, Bola. Até pela batalha. Olha, que foi a contratação dele, né, Dinho? Uma coisa eu asseguro, só não chega próximo do seu salário, mas é então, então, a gente pode dizer que ele está lascado. Olha, o Alex Ferreira está lembrando aqui, nosso companheiro, amigo Alex Ferreira, lembrando que em 2014, depois de perder por 4-1 no primeiro jogo, o Paysandu perdeu, o Mazola Júnior, técnico do Paysandu, escalou o time sem zagueiros no jogo da volta e ganhou por 2-0. Quase chegou revertendo. E o Everton, no finalzinho, perdeu aquele que bateu na trave. É, e aí, é bom lembrar, em 2022, o Remo fez 3-0 no Baenão e o Paysandu, no primeiro tempo na Curuzu do jogo da volta, fez 3-0. E aí o Leonan fez o gol do título do Remo em 2022 na Curuzu, 3-1. Então ele acha que o Gustavo Mourinho pode surpreender a todos nós e colocar um time para frente. Talvez não no primeiro tempo, né? Mas eu acho que segundo tempo, tipo assim, né? Olha para um lado, olha para o outro, né, Guerreiro? E aí, de repente, homenageia tio Joel Santana, né? Vamos que vamos, né, Guerreiro? E aí bota um time totalmente aberto. Agora é o esquema suicida, né? Ou vai ou racha. Vamos aguardar. E do lado do Remo, Remo no mercado, tem nome surgindo, o Helder, lateral do Guarani. Se o Remo contratar o Helder, lateral... Nome Guarani, o cara tem, né? É, exatamente. Parece que não tem um H, né? Não, é com H, é com H, é com H também. Mas é um lateral esquerdo, significa dizer que o Remo pode liberar um lateral esquerdo, mas é... Falando aqui, aliás, que grande dúvida que será esse lateral. Mas tem outras especulações, o Remo segue no mercado, né, Caixão? Exatamente, aparece agora, está aparecendo de novo, né, Guerreiro? Mas já, inclusive, a internet dizendo que Rafael Gava, esse Rafael Gava, ele está indo para o Goiás. Esse aí já foi descartado, já foi descartado. Ele está indo para o Goiás, esse jogador, tá, Guerreiro? E já falou ali, falaram também do Gabriel Furtado. E a diretora já disse, não, tem 7 extremos, não tem fundamento no Gabriel Furtado também, segundo a diretoria do Clube do Remo, para a reportagem da Rádio Clube do Pará. Paulo, e vamos aguardar, pode vir mais volante, pode vir mais um atacante ou um meia, né, Guerreiro? O Remo vai se reforçar, sim, para o Campeonato Brasileiro, Guerreiro. Já tem 3 jogadores aqui, vocês sabem disso, e vem muito mais aí. Paulo Sérgio Pinto, a federação está se posicionando aqui de forma oficial, que ela fará sim a entrega, fará a premiação ao campeão. Teremos então a premiação no entendimento da federação. O documento do presidente do TJD não determina
que não possa haver a solenidade de encerramento do campeonato, inclusive com a festa que haverá segunda-feira, a festa de encerramento oficial. Então a federação informa agora, né, pelo menos eu recebi aqui, eu acho que obviamente você que está aí tem isso em mãos, a federação fará, não vai aparecer troféu de torcedor não, vai ser o troféu da federação, é isso mesmo, Sensa? Isso. Isso, é o valendo mesmo que vai estar lá, a orelhuda, como chamam, né? Vai estar... A Estrela do Norte. Estrela do Norte, é para ser entregue aí ao campeão. E eu achei até que não ia usar o blazer na segunda-feira, mas vou tranquilo também acompanhar essa festa final do campeonato. Vai aprumado, né, Sensa? Isso. Você também festejou, você cobriu a Tuna, né, Paulo Sérgio? Sim, comecei por lá. Pois é. Quem não começou por lá? É verdade. Você vibrou também ontem, né, Sensa? Claro, a Tuna merecia, guerreiro. Já tem um bom tempo, 17 anos, né, sem levantar um troféu, e foi merecida a festa para a Tuna Luz Brasileira, muito embora o São Francisco, o Samuel Cândido tenham mostrado aí um bom futebol. E o Samuel, pela competência que tem como treinador, já merecia também um título a nível estadual. Sensa, ontem nós discutimos até aqui no cartaz, dando bom sentido, vai sair a tabela da Série B, vai sair 7 da noite ou só de madrugada? Saiu 10h30 da noite, eu acho que eles ouviram, vou colocar no meio termo, já que o Paulo Sérgio apostou que sairia 7 da noite, o Guerreiro disse que ia varar a madrugada. 10h30 da noite, liberaram pelo menos as 4 primeiras rodadas da Série B, ainda sem o televisionamento, ainda não consta nesta tabela detalhada qual a emissora que mostrará os jogos. Né? Estão esperando aí a assinatura dos contratos, Sensa. É verdade. E a federação, né, também recebendo tudo isso aí. E já com os primeiros jogos do Paysandu na Série B deste Campeonato Brasileiro. Fica tão somente agora a expectativa para a divulgação da Série C. É, o Paysandu vai estrear na próxima sexta-feira, como isso. O Zinho já destacou, você destacou também. Sexta-feira que vem, às 20 horas, lá na Vila Belmiro. Sexta, dia 19, Santos e Paysandu na Vila Belmiro, às 20 horas. E é bom lembrar, né? O primeiro jogo do Paysandu em Belém, que vai ser o da segunda rodada, vai ser no dia 29 de abril, na outra segunda-feira. Na Curuzu, né? Na Curuzu, às 19 horas. O Paysandu vai usar a Curuzu. Por enquanto, né? O Paysandu vai trabalhar a Curuzu. Aliás, tem que dar uma arrumada no gramado da Curuzu. Estão trabalhando, né, Dinho? Já está sendo arrumado, Guerreiro. É. E o Baenão também está sendo preparado, porque o Remo vai estrear no próximo final de semana contra o Volta Redonda. Imagina-se no Baenão, né? O Remo até pensou, dependendo do que ocorresse nos clássicos, em termos de resultados, de conquistas, em levar o jogo para o Mangueirão, né? Então, a priori para a CBF seria Baenão. Mas como pode mudar até terça-feira, o Remo vai esperar o resultado de domingo. Assim como esse jogo do Paysandu com o Santos pode ser determinante para uma estreia do Paysandu no Mangueirão. Imagina um bom resultado contra o Santos. É, de repente, mas tem tempo de mudar, porque agora você pode mudar até 5 dias antes. E vai ser esticado, né, de uma sexta para uma segunda da outra semana. Exatamente, serão 10 dias de diferença da estreia para o segundo jogo. E Guerreiro, a gente só registrando aqui que o nosso querido Cláudio Guimarães, bragantino, de boa cepa, sempre com essa memória fantástica, lembrando que o Reinaldo Barros era o presidente da Tuna em 1985. O primeiro título nacional. Primeiro título nacional da Tuna. O doutor Reinaldo Barros, médico que eu citei há pouco, sim, que faleceu nesta semana e foi lembrado ontem em meio à conquista, né, tunante da Copa Grão-Pará no Mangueirão. Sensa, quando o Rei dos Cartões chega em Belém para dirigir o Repai? Dos 14 marcando falta fantasma. Eu lembro, sabe de quem, Guerreiro? Da saudosa Gilene Lima, né? Sim. Que era árbitra também. Era a rainha dos cartões. Quando se não tivesse 15, no mínimo, não seria bom o jogo para ela. Ó, eu, como o jogo será no domingo à tarde, eu acredito que amanhã à noite todo trio, os dois também do VAR, já estejam em Belém. Só confirmando aí, o árbitro é mineiro, o assistente... Deixa eu só procurar a cola aqui. O assistente, vê a tua cola aí. Vê a tua cola. O árbitro é mineiro, é o Paulo César Zanovelli da Silva,
O assistente 1 é de São Paulo. Eu acho que deve ter algum parentesco com o Giba, saudoso Giba. Danilo Ricardo Simon Muniz. Certo. E o segundo assistente é o Guilherme Dias Camilo. Certo. Aí vem. Santa Catarina, né? Eu acho. Não, o Guilherme é mineiro. Ah, mineiro, tá. Mineiro. Então é um mineiro, o mineiro dois, na arbitragem. Dois mineiros e um paulista. Isso. Tá? Aí vem os dois paraenses que estarão no trabalho administrativo. Aí vem o VAR, que é o Marco Aurélio Augusto Fazecas Ferreira, juntamente com a assistente de VAR, que é o Marcos Vinícius Gomes. Os dois são mineiros. Então são quatro mineiros. Isso, e dois e um paranaense e um paulista. O paranaense é o José Mendonça da Silva Júnior, que é o auxiliar 2 do VAR. Tá certo. Valeu, sensação. Já eu quero os convidados. Tem convidado aí, não tem, Dinho? Já você vem com o seu convidado. Guerreiro, você também, né? Tá aqui. Deixa eu mandar um abraço para quem está nos prestigiando. O Marcos Ochoa na Marambaia, ligado na clube, meu amigo o Mauro Milano, acreditando ainda que o Remo vai ser campeão. E todo mundo tem que acreditar, porque futebol, você sabe como é que é, uma caixinha de surpresa, né, Guerreiro? É verdade. Nada se resolve antes da bola rolar, né? Já vou com você, com o Dinho, com os convidados. Acho que o Dinho está ajustando. Eu estou aqui com um jogador Thales, tá, Guilherme? Tá certo. E quem é o seu convidado, Dinho? Tá tudo ok aí? Não, não estou ajustando, não. É que eu fiz o sinal de positivo quando você perguntou se eu tinha o convidado, é o Wanderson. Eu pensei que você estivesse olhando o nosso monitor aí. Pois é, não estou olhando, porque eu estou anotando aqui, aí eu baixo a cabeça para anotar, e quando eu olho, você já está lanchando, aí eu me perco aqui, Dinho Menezes. Eu me perco. Eu estou fazendo regime, almoço e janto só à noite. Só à noite? Não podia ser só um almoço, a jantarada, assim, 3 da tarde? Seria melhor. Ô, Jerônimo, o Paysandu vai estrear contra o Santos. Será que o Santos já vai ter esse atacante que ele está querendo contratar, Jerônimo? Sim, um abraço, boa noite. Um abraço, boa noite. Reouvinte, clube, pois bem. É, o atacante é o Breno Lopes, né? Que... Rapaz. É, bom atacante, só que perdeu espaço lá no Palmeiras. Mas... ainda não tem nada certo. É só a vontade do Santos, as conversas começaram. Vamos ver se dá certo. É só o querer santista, né? Por enquanto, sim. Bom, vamos ter mesmo Sampaio Correia e Maranhão Atlético Clube, MAC e Tricolor de São Pantaleão na decisão do Maranhense, hein, Jerônimo? Rapaz, eu pensei que você nem soubesse o nome do clássico de lá. Pois bem, vamos ter sim, e os jogos já estão definidos hoje, reunião do MAC, do Sampaio, da Federação, ficaram definidos o seguinte: no dia 14, próximo domingo, o clássico Samará será no Zinho Oliveira, às 17 horas. Não, no Zinho Oliveira não, no Nhozinho Santos. Nhozinho, toda vez. O gigante da Vila Passos. É, eu esqueço o Nho. Nhozinho Santos, às 17 horas, tá? E o jogo de volta vai acontecer dia 21, no outro domingo, no Castelão, às 10 horas da manhã. Muito bem, grande decisão. Lembrando que há 12 anos atrás, como eu disse, há 12 anos que não acontecia esse clássico, o Sampaio Corrêa venceu as duas, 3-0 e 2-1. Só que o MAC é o atual campeão, que é o Bi. E fez a melhor campanha na primeira fase. Sim. Só que foi dramático ontem, né? Fez 2-0, tomou o gol do Tuntum aos 52 do segundo tempo. Mas eu estava torcendo por esse Tuntum. Tuntum está surgindo forte no futebol maranhense. Nos pênaltis foi 6-5 para o MAC. Olha o drama. Se classificou nos pênaltis para a decisão contra a equipe do Sampaio Correia. Eu acompanhei a Tuna, acompanhei o MAC também. Estava ligado. Maripasso. Ainda estive lá no evento, né? É bom lembrar, você ainda pode ir para a exposição do Troféu Camisa 13, ontem, hoje e amanhã, lá no Pátio Belém. Pátio Belém. No Shopping Pátio Belém. Encontrei com grandes figuras ontem, bati um papo até com o Delson Fernando, com o Marquinhos, árbitro de futebol. O Emerson estava lá também, treinador de futebol. Os mascotes de Remo e Paysandu fazendo festa com a galera, foi muito legal. Imagens históricas desde o primeiro troféu Camisa 13, coisa espetacular ontem lá no segundo piso do Shopping Pátio Belém. Valeu a pena. Vamos lá, convidado do Dinho Menezes é o Wanderson. Vai, bola de fogo, é com você.
Vai, opa, deixa eu abraçar o grande Elpidio Neto, rapaz, é médico, tá lá em São Paulo, no Rio, sempre ligado, Rio, São Paulo, sempre ligado, mas sempre sintonizado com a gente, grande Elpidio, médico dos bons, né? Eu tô com o Wanderson, você sabia que o Wanderson domingo vai completar 50 jogos, né, Wanderson, com a camisa do Paysandu? E é um jogo muito especial para você, apesar dos 50 jogos, ainda tem mais por aí, né, Wanderson? É, tem uma importância muito gigante para mim, né, poder completar 50 jogos com essa camisa, é uma importância gigantesca. Eu acho que daqui para frente procurar buscar os 100 jogos e conquistar as metas do clube, né? Que é ser campeão estadual, campeão da Copa Verde e, se Deus permitir, com o trabalho de todos nós, o acesso para a Série A com o Paysandu. Durante os jogos, a gente percebe que o setor defensivo procura ser uma alternativa, né? Quando o jogo está embolado ali no meio de campo, quando os atacantes estão bem marcados pelo adversário, então você sempre aparece, você, o próprio Lucas, o Carlão, né? Os zagueiros aparecem ali sempre como uma alternativa para aquele cabeceio. E você vem tentando isso, está faltando essa bola entrar em casa, porque fora você já fez um gol, né, Wanderson? Cara, é um momento que eu estou mais me cobrando dentro da minha carreira, dentro da minha vida, porque todos os clubes que eu passei eu consegui marcar e aqui eu marquei só um gol até agora e foi fora. Eu quero poder comemorar um gol diante da torcida bicolor, né, que é muito importante num momento decisivo. E eu trabalho muito isso, né? E o professor também nos cobra bastante pelas jogadas aéreas, pelas bolas paradas, que define jogo a qualquer momento. A gente está trabalhando, independente de qual seja o momento que saia, mas o importante é colocar o Paysandu na prateleira onde merece. Como é que está o clima para esse jogo? É jogo final, é jogo que vai dar o título. A primeira partida do Paysandu venceu, né? Tem essa motivação toda aí, mas com a cautela, né? com a vontade, o Paysandu querendo, buscando, trabalhando, jogando e se dedicando para chegar ao 50º título, né, Wanderson? Lógico que com vitória, com classificação, o ambiente é muito acima da média, né? Um ambiente muito bom de se trabalhar, a alegria dentro do nosso clube. Mas a gente sabe que a responsabilidade é muito grande, né? Jogar contra o nosso maior adversário. Sabemos que temos que ter uma inteligência, uma cautela, uma humildade. E vamos trabalhar muito até o domingo para que a gente possa conquistar o nosso grande título, que é o 50º título do Paysandu. Aí o Wanderson. E se o Paysandu vai estrear sexta-noite contra o Santos na Vila Belmiro, agora, nesse momento, saiu a tabela detalhada das primeiras rodadas da Série C. Sábado, dia 20, Cachado. Sábado, 20 de abril, próximo sábado, 17 horas do Baenão, Remo e Volta Redonda. Portanto, no sábado que vem, dia 20 de abril, a estreia do Clube do Remo no Baenão contra o Volta Redonda pela Série C do Campeonato Brasileiro. Na segunda rodada, o Remo jogará também no sábado, dia 27 de abril, às 19h30, Atletique e Remo, lá na Arena do Atletique, que é em São João del Rei, em Minas Gerais. Na terceira rodada, o Remo vai jogar fora, continua fora de casa. Aí joga no domingo, dia 5 de maio, contra o Botafogo da Paraíba, em local a definir. Ainda não está decidido o local, o jogo será às 16h30 de domingo. E na rodada 4, vou logo adiantar aqui a rodada 4, quando o Remo volta para casa, o Remo vai receber o Floresta do Ceará, dia 12 de maio, às 19h, olha aí, dia das mães, né? 12 de maio, domingo, 19h, Remo e Floresta, em local a definir. Então são os primeiros jogos, mas a tabela saiu há pouco e a gente já destaca e você traz o seu convidado. Repita aí, por favor, Guerreiro, em cima do lance. Como é que é, Cachemira? Repita aí, por favor, em cima do lance para as pessoas anotarem aí, por favor. Saiu até a oitava rodada. Dia 20. Eu vou dar só a estreia do Remo, que vai ser no próximo sábado, dia 20, 17h, no Baenão, Remo e Volta Redonda. Tá certo, Cachemira? Traga o seu convidado, Cachemira. Por favor, seu convidado, Cachemira. Ah, tá aqui o Thales. O Thales que está preocupado, focado somente por esse jogo de domingo. E o Clube do Remo está na desvantagem, né, Thales? Tem que procurar logo o primeiro gol? Com certeza. Não só pela desvantagem. Eu acho que todo jogo que o Remo entra, ele tem que entrar para propor o jogo,
para vencer as partidas, e domingo não vai ser diferente. É, como todos sabem, eles têm a vantagem, mas vamos entrar focado, propondo o jogo, para já no início tentar reverter essa situação. O técnico falou no domingo após jogo para nós que ele lamentou a oportunidades que o Remo criou de fazer gol e não conseguiu matar o jogo no segundo tempo. E a preocupação de vocês jogadores, primeiro defender para depois atacar, como é que vocês entendem esse jogo daqui para frente, que eles estão com 2-0 na frente em Tales? É, todo clássico é um jogo de detalhes, né? E esse aí vai ser mais ainda pelo fato de a gente não poder sofrer gols, tendo em vista que estamos na desvantagem. E como você disse, nós tivemos as oportunidades. É, eu acho que foi. É, tem que fazer um ajuste ali para a bola entrar e a gente conseguir reverter essa situação no domingo. O time pode mudar de esquema tático, apresentar novas situações de jogo para surpreender o adversário domingo e conquistar o título, Thales? Sim, com certeza. O professor ele treina bastante variações táticas. É, agora é estudar junto com ele aí para ver qual ele vai estar optando no domingo, para que a gente possa conseguir reverter essa situação. Tá aí o Thales, Gerson Nogueira. Palpite final, Gerson, para encerrar aqui. Domingo sai o campeão. Quem levanta a taça, Gerson? Olha, olhando hoje, pelo clima, por temperatura e pressão, a taça está encaminhada para o Paysandu. É indiscutível. Agora, citados os exemplos aí, né, de reversão e tudo mais, e é um clássico, como dizia... Foi Dadá que disse isso? Dadá Jacaré que disse que clássico é clássico e vice-versa? Não. Foi o... Alguém disse isso? Jardel. Jardel. O grande Jardel. Agora, mas a gente tem que olhar pela lógica, porque é a lógica que nos socorre, né? Embora depois a gente tenha que explicar porque não deu a lógica, né? É verdade. Um abraço, Gerson. Domingo tem Bola na Torre às 22 horas na RBA TV e na Clube. Já já a gente volta para girar os eletrizantes. Na praia, bar ou encontro com os amigos, a cerveja é Tijuca. Refrescante, saborosa. A escolha certa para os encontros mais divertidos. Cerveja Tijuca, para todos os momentos. Aprecie com moderação, produto destinado a adultos. Com o passar dos anos, nos tornamos especialistas. Aprendendo com o passado, olhando para o futuro. O tempo nos fez expandir horizontes. E estar sempre por perto, fazendo parte da sua vida. Nos tornamos especialistas em tecnologia e em atender com sorriso no rosto. E apesar de tantas mudanças, uma coisa nunca muda. Nossa especialidade é sempre a mesma: cuidar da sua saúde. Amaral Costa, especialista em cuidar de você. Você que é apaixonado pelo seu ônibus e caminhões sabe a importância de usar peças de qualidade, não é mesmo? E é por isso que a Nova Autopeças já virou a sua loja de confiança. A Nova Autopeças é a loja número um de todos os motoristas da região. Aqui temos as melhores marcas de peças do mercado a preços imbatíveis. Precisou de peças de qualidade? Peça também pelo WhatsApp 3205-9200. Anota aí, 3205-9200. Nova Autopeças, tudo para ônibus e caminhões. BR-316, quilômetro 3 e 5, Marituba, quilômetro 13 e Castanhal, na Presidente Vargas. Você sabia que o supermercado Portugal vende no atacado e no varejo? Isso mesmo, é o Atacarejo Portugal. Comprando a partir de 6 unidades, você paga com preço de atacado, levando muito mais pelo mínimo. Na Portugal, da Alcindo Cacela e da Cidade Nova. Venha economizar no varejo ou atacado, no supermercado da Portugal. Cartaz Esportivo. Para girar os eletrizantes, em nome de Portugal, Laboratório Amaral Costa, Nova Autopeças, Hospital Beneficente Portuguesa, Jacaré Autopeças, Trigolino, Cerveja Tijuco, Unimed Belém, Dilepan Distribuidora e Cimentos Bizu, a última do Papão Dinho. Olha, o Hélio sabe que o pessoal não está nem tão interessado em levar título, mas quer quebrar o tabu, quer quebrar essa sequência de 15 jogos dele sem perder clássico. Amanhã, último trabalho no CT do Paysandu, em Águas Lindas, em nome de baterias, tudo ali na Pedro Alves com a Avenida Dalva, Argamassa, Forte Massa, genuinamente paraense, para pedir 91372414-53 e Banca do Sucesso. Entra pelo João Fredo e pela Frutuoso, é só procurar Maranhense Guerreiro. Última do Leão, Cacheado.
Amanhã o Remo treina ainda, amanhã pela parte da tarde, Guerreiro. Depois a concentração para 23 jogadores que serão relacionados. Concentração no Hotel Sagres e amanhã de formata o time. Lógico, treinamento hoje e amanhã para surpreender o Paysandu domingo no Mangueirão. Posto Ipiranga, Duque Congo, Maitá. Sinti Sevapa, sindicato lutando pelos seus filiados. O presidente é Caetano de Souza, o administrador é Toninho Flores, o Toninho em ação. A camisa do Clube do Remo nova chegou, está na loja da Volt, na Antônio Baena, ali ao lado da entrada da Toca do Leão e em todas as lojas do Clube do Remo. Volt Clube do Remo, para atender melhor o torcedor remista. Última da Federação Sensação. Amanhã tem a estreia do Clube do Remo no Campeonato Brasileiro de Futebol Feminino na Série 2. Às 15 horas, lá em Fortaleza, em Maracanã, tem Fortaleza e Clube do Remo com Francisco Luan Adriano da Silva. O jogo de estreia do Leão Azul, a estreia do Clube do Remo em Belém, será no sábado, dia 20, 16h30, no Baianão, contra o JCF do estado do Maranhão. Baterias tudo, você instala e esquece. Supermercado serve bem, o Mas Barateiro em Barcarena e escritório de advocacia Rodrigues Lobato Correia, advocacia trabalhista na defesa do interesse do trabalhador. E neste final de semana começa a Série A do Campeonato Brasileiro. Vamos para o banco de informações, Jerônimo Bezerra. O ex-atacante do Nova Iguaçu, Carlinhos, foi apresentado hoje no CT Ninho do Urubu, falando que quer fazer história no Mengão. O Flamengo que estreia no domingo no Brasileiro contra o Atlético Goianiense em Goiânia. Como você falou, amanhã começa o Brasileiro com Internacional e Bahia, Criciúma e Juventude, Fluminense e Bragantino, São Paulo e Fortaleza. Hoje é o Ômega 3, Soluc Life, tem... É um produto de qualidade e tem para você o que há de melhor. É só falar no zap 919-9314-5006. 9314-5006. Gel Ômega 3 Power Solute Life. E hoje começa a fase semifinal do Campeonato Mapaense com Oratório Independente. O outro jogo, Santos e Trem, só na segunda-feira, as partidas de volta na próxima semana. Sul-Americana Sub-20 Feminina. Hoje o Brasil vai estrear diante do Chile no Grupo B, às 20h30. Já estão jogando pelo mesmo grupo Bolívia e Venezuela. Venezuela vai fazendo 4-0. Campeonato Brasileiro Feminino A1, quinta rodada hoje, Palmeiras e Kinderman, Santos e Corinthians. Só para fechar? Pois não. Hoje o Sporting fez 4-0 do Gil Vicente, disparou para 74 pontos na liderança do português. É isso, o Sporting vai conquistar o campeonato português, para alegria do meu amigo Samuel, lá em Lisboa, festejando. Ele é sportinguista, torcedor do Sporting. Muito bem, estamos finalizando o cartaz esportivo, anunciando na sequência o musical Esporte Clube. Depois tem o... O que vem depois, rapaz? Top Pará! É o Top Pará com o Jorge Anderson, rapaz. O Espigão está chegando aí. E mais tarde tem as últimas do esporte com o Magno Fernandes. Tchau, pessoal. Boa noite. Bom final de semana.